Porto Afetivo, autor Pietro Costa. Repouse no meu porto afetivo, desembarque as cargas pesadas, escoe todos os restos e detritos, a bordo o brio insólito da alma. Sobreviventes de ilusórias ilhas, de terras espoliadas e invadidas, descalços na areia branca e fina, vamos contemplar poesia à vista. Na proa, os mais pujantes anseios, com a vastidão do mar pela frente, nossa bússola, o amor verdadeiro, versos entoam o tempo presente. A deriva de ruínas e desenganos, no mar aberto, corações a pulsar, poetas rompem limites oceânicos, como garrafas lançadas ao mar, afetos contra horrores atlânticos, as estrelas convidando ao navegar.